Aí ele me facilitou, vamos deixar uma hora. Botou, é tudo que eu quero. Vou jogar pra frente agora? Eu vou entrar com o jogo pra dentro e jogar pra trás. Vai embora de qualquer jeito, cara. Sem botar a mão. Se eu chegar aqui, todo mundo manifesta. A mão segura aqui, puxa, aí levanta pra passar. Olha como o braço dele ficou. Tu recolhe o braço, não recolhe? Agora vê que situação, volta aí. É parecida, mas não é. Senta um pouquinho. Eu pego no cotovelo do meu adversário. Eu abro o meu cotovelo. Olha a lavina que eu tenho. Aqui eu tenho o mesmo cotovelo. O braço fica. Vê que eu não coloquei força. Então é a mesma coisa que eu falo pra você sempre, cara. Não mudem muito a posição. Não dá. Então, vou fazer de. Eu tô aqui. Pra hora fazer isso aqui muito. Todo mundo pensa que o Braulio pega na manga. Eu pego no cotovelo. Na manga, eu vou ficar aqui. Eu vou subinar, tá? Vou mandar, mas só com o braço não fica, ó. Agora, vou pegar no cotovelo dele. Eu abro os meus dois cotovelos, fazer uma alavanca. Empurrei, a minha mão em cima empurra, o braço puxa. Você vê que se eu fizer a posição, ele vai cair sempre na mesma posição. Qual foi a diferença?